Fala, galera, tudo bem? Aí, pessoal, mais um pedido saindo aí, ó. Tá, terminei agora há pouco que deu o acabamento, certo? Aqui, ó. Tá, isso aqui é pra quem já vem acompanhando o canal aí. Foi um acaso, né? Eu fui fazer um vídeo aí mostrando que não se deve jogar aquele resto de cimento velho que tá na sua casa, que tá empedrado, né? Aqui, ó. Tá. Aí o que foi que eu fiz, pessoal? Eu peguei, pisei todinho com o martelo, tá? Depois eu peneirei aquele cimento velho todinho, peneirei a areia, misturei e fui usar a minha cabeça. O que eu fiz aqui? Peguei, usei a cabeça aqui, peguei esses cambuquinhos aqui, tá vendo? Perfeito com eles, ó, certo? Fui quebrando a cabeça aí, fui fazendo molde com essas vasilhas mesmo que você tem no dia a dia na sua casa aí, ó. Tá? Aí eu fui fazendo aqui, fazendo a cola, tal, aqui, ó. Isso aqui é tudo feito artesanalmente aqui, ó, tá? Põe uma dentro da outra e dentro da outra aí, tá? E fui usando a cabeça da sua e fui fazendo aqui, fazendo a cola e foi dando resultado. Postei uns vídeos aí, algumas pessoas se interessaram aqui em Maceió e fizeram alguns pedidos aí. Hoje eu tô entregando isso aqui, a pessoa vem buscar daqui a pouco, tá? E você pode também estar fazendo outras coisas aí. Isso aqui mesmo, isso aqui é um molde daqui, é por deixar uma caixinha de lancheira, tá? E olha o que eu fiz com ela, aqui, ó. Tá? Isso aqui, ó. Isso aqui eu ponho uma vela aqui, um porta-vela, tá? Isso aqui, na verdade, isso aqui tem outro aqui dele. Aqui, ó. Outro aqui, certo? Se eu usar como porta-vela, ou sei lá. Eu não indico como cinzeiro, não, pra ninguém fumar, né? Mas você pode estar usando aí. Certo? Só usar a sua cabeça, pessoal. Ter sua criatividade, tá? Você pode fazer outras coisas mais aí. Eu fiz algumas coisas aqui, tá vendo? Lá embaixo tem mais um, lá no cantinho, lá, tá vendo? Mais aí. E a prioridade minha é esses cogumelos aqui que tá fazendo um bom sucesso. Os cogumelos aqui tá sendo o carro-chefe aí das minhas coisas aí. Tô fazendo aí pra vender, tá? Tô produzindo também minhas mudas. Como sempre. Bom, pessoal, é isso aí. O resto de cimento velho que você tem na sua casa, não joga fora, tá? Você pode estar fazendo maravilhas com ele. Bom, pessoal, a dica de hoje é essa, tá? Fique com Deus. Até o próximo vídeo. Deixa aí o seu like. Inscreva-se no nosso canal. E viva a natureza, pessoal.